Thank you.
só sai dele, que vive sai. Por quê? Por quê, né? É, foi? É. Quando quero franguinha, pega e mata. É, acaba a festa. Tô com medo de povo, vai, fica sem comer. Fica sem comer. E daí? Na hora de filmar, só filma os outros, não filma o outro. É, fica sem filmar. E onde é essa, né? A onda aí tá batalhada, né? Você é malandro. E aí? Veja lá, como é que tá? Parabéns, casados tem hoje. Aê! Tá vendo aí, ó? É isso, aí, ó. Quer ser vendo, pega lá? Aê, aê, rolou. Rolou, ó. Não, agora eu vou tocar, agora não tô filmando. We'll be right back.
Eita, onda! Aí eu vou vir lá. Coisa rara! Onda, onda! Vai pra cama ali, não é pra mim não. Aí, não é pra mim não. É, olha pra cama, não é pra mim não. Aí. Não tá com a chave, velho.
mas se mexe. Ah, é, bota só. Olha o forró. Lá se esfregando em tudo. Que onda é essa? Tem quantos meninos, Vitor, já? Tem quantos meninos? Tem. Quantos filhos? Tem. Quantos filhos? Tem 10. E lá se esfregando assim? Você tá até a irmã dele, né?